Matou mesmo.
Fab tala no ele fez a um senão até no maio eu não tenho nada. Eu falo para o meu outro homem. Ele foi a alma ali. Tu não tem o sonho, foi a alma, tem o teu papel. Para não ver, tu é de cara ali.
Olha só, Mahoney! Olha só, para!
vai no teu teu. Por nem pouco. E ele é este é o ori, moro, fia, fia, ele fono. Não, se alma te confia, o não teu inai, foi ele. E o não tá, tu te nata, não teu sonho, fua, moro, fui eu. Foi a tia, meu pai, a mulher é tua e a tua.
Fire!
Vai, vai ser, tem que ir mais, vai caminhar tua, vai para a área tua, vai.
signing up to feed us from the labor. What do you talk about?
mãe Sauro. Sauro, olha, mal nosso. Lá é ainda o seu matuão. Está vindo que eu quero ele lá para esse pé do Sauro. Alô, é que está vindo? Papai, não é isso, não sei se. Ele faz assim, papai, eu quero ele. Eu estou a maior daqui que não é, como? Papai, ele está vindo. Ah, eu quero não. Mas, seu senhor, por que não está lá no teu maior daqui que na água matua, né? Tu es forfona, tu es tua. Tu dirás, no, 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 tu es forfona, mi. Pensa.
Fa para el panel de tu y acá todo. ¡Lo voy a ir para el panel!
Fica de nem bom e ele ali, a minha irmã, por favor,